Bem-vindos a mais um vídeo e hoje é um vlog. Gente, eu tô lá na garagem arrumando as coisas. Tá uma bagunça lá, vou levar vocês comigo. Tô separando as coisas pra doação. Gente, eu já doei bastante coisas. 2 semanas atrás eu postei no grupo. Eu ia fazer venda de garagem, aí resolvi não fazer. Resolvi doar tudo, gente. E eu vou limpar a garagem, esvaziar a garagem pra depois encher de novo, né? Então, eu postei no grupo. E tá vindo uma brasileira que tá aqui somente, gente, há 1 mês, com uma criança de 2 anos. Então, ela tá precisando de roupa pra menina dela. Ela vai vir, né, ver as roupas que, né, as roupas que eu encontrei nos vídeos anteriores. E aí, e o que ela não levar, eu vou levar, gente, os jogos, livros, brinquedos, eu vou levar no orfanato. Vocês acreditam que tem um orfanato aqui pertinho da minha casa, aqui 2, 3 quadras? Então, eu vou levar lá no orfanato, aí eu vou gravar e mostrar pra vocês. Também vou levar nas escolas, a escola tem aqueles latões, vou deixar roupas, sapatos lá nas escolas, né, que eles também ajudam, né, os alunos. E é isso, gente, aí eu vou mostrando pra vocês, vou pra garagem agora, arrumar lá, e porque a menina já tá vindo. Tchan, tchan, acumuladores, eu sou vencedora, a Nath tá me ajudando. Gente, olha... Eu sei que tá uma bagunça, mas não tava. Tava arrumado, mas pra gente arrumar melhor, tem que bagunçar. E, como eu falei pra vocês, só comentei agora, que não vou mais fazer venda de garagem. Gente, vou me desapegar de tudo. De tudo. A Nath tá aqui. Ela já colocou bastante coisas no carro, porque, gente, ela conhece bastante pessoas. A Nath conhece bastante brasileiros. Brasileiros da igreja, né? Então, ela sabe quem precisa, né? Quem tem criança... E aqui tem de tudo, gente, ó, tem roupa de criança, roupa de adulto, decoração de Natal, decoração de Halloween, decoração de Páscoa, brinquedo, quem lembra, ó, encontrei no dumpster, quem lembra desse achado? Aquele dumpster que tava lotado, que eu pedi reforço, né, fizemos mutirão. Então, algumas coisas minhas também que eu tô desapegando, ali tem livros que eu vou... colocar hoje tudo ali na caixa. Vou tirar uma foto, vou postar no grupo. Tá aparecendo uma venda de garagem, né? Mas só que não. Olha, eu coloquei tudo separado. Coloquei as coisas pra casa. Ali tem decoração de Natal. Olha, tem os quadros. Coisas pro escritório. Aqui tem roupas que eu tô separando, masculino e feminino. E pra adolescente. Aqui tem decoração de Halloween. Aqui tem, olha, as roupinhas pra pet. Aqui tem jogos, aqui tem brinquedo, ali tem mais decoração de Natal pra casa. Ó, quem lembra desse achado? Aqui tem roupa, gente, roupa masculina, roupa feminina, que eu tô separando, né? Separando tudo direitinho, quando a pessoa chegar já saber o que é, né? E já tá vindo o pessoal. O pessoal já tá vindo buscar. Tem bastante pessoas lá no grupo dizendo que tá vindo, e eu falei que tem que vir logo, porque, gente, olha, porque vai chover. Ó lá, só eu colocar aqui fora... A Nath me ajudou, né?
Mudei, gente, quem lembra desse achado? Eu tirei tudo, lavei, gente, tá tudo limpinho, esterilizado. E tá vindo uma brasileira vim buscar, postei lá no grupo. Ela tá aqui há um mês, a filhinha dela tem 2 anos. Então, tem roupas também, né, que eu acho que serve pra filha dela. Ó, tem umas roupas ali que servem, eu vou separar aqui. Algumas roupas pra ela, né, se ela quiser levar também. Ah, e coisa pra casa. Aqui tem bastante coisa pra casa, ó. De repente ela queira levar. Ela tá vindo. Começou a chover, gente. Choveu, parou. Ó, de repente ela queira levar, ó. Que lindo. De repente ela queira levar, né, pra decorar a casinha dela. E esse armarinho, gente. Quem lembra desse armarinho? Vou mostrar de perto pra vocês. Gente, eu nem mostrei no vídeo. Eu acabei, sei lá, esquecendo e o vídeo tava ficando muito longo. Gente, eu postei lá no grupo. Ninguém veio buscar o armarinho, gente. Vocês acreditam? Ninguém veio buscar. De repente ela queira levar, né? Vamos ver se ela vai levar. Então eu vou... Ai, aqui tem roupa. Aqui tem umas roupas de adulto. Vou ver se ela quer levar. Ah, aqui tem coisa pra casa, ó. Aqui tem coisa pra casa. Olha. Quem lembra? Diz ela que tá precisando de forninho também. Começou a chover, agora parou de chover. Vou ver se cabe no carro dela. Ai, ai, ai. Vou ver se cabe, né? Uma pessoa choveu, eu tirei lá fora e... colocar aqui dentro da garagem comigo. Oi! Você é que mora aqui perto? Não, né? Aqui tem uma outra menina vindo buscar. Menina, será que cabe? Menina, eu vou desligar minha câmera. Não sei se você deixa eu gravar. Não, tem problema. Tem problema? Vamos gravar? Pode. Você tem canal no YouTube, por isso. Ah, tá. Qual é o seu nome? Josi. Gente, ó. A Josi. Viu, Josi? Você dá um olho pra você? De Rondônia, Ouro Preto. Rondônia? Oi. Onde você é rondonense aqui? Tem bastante, meu esposo também. De Rondônia também? Aham. Uhum. Olha, começou a chover. Viu? É, ó, dá pra... Quer ver? Peraí. Tá bom, consegui. Aqui tá bom. Eu tirei tudo isso aqui pra lavar, tô limpinho, tá? Josi, tenta puxar aqui, só a parte de baixo, puxar pro meu lado. Olha isso, tá? Aqui. Ah, tá limpinho, né? Eu lavei aqui, porque... Menina, eu tenho forninho elétrico? Aham. Uhum. Forninho elétrico, tem coisa pra... Essa joinha aí pra Josi. Josi, tem coisas pra... Tem até toalha aqui, ó, de tênis livre que eu separei. Ó, tem até... Você quer a toalha de tênis livre? Ah, tênis livre, ó. Uhum. Vai pra você celebrar o dia todo de graça. Tem uma toalhinha, ó. Vou colocar a foto, ó, recente de vocês. Ah, da família, lá... Praia, de Dirfo. Ô, Josi, ó, esse aqui é porta-retrato. Você tá precisando, de repente, você faz alguém. Uhum. Ó. Olha, esse aqui é pra dar na caixa. Pra banheiro, ó, pra você ver. Olha, olha isso aqui, pra cortar. Tapete também, se tiver. Tapete eu não tenho aqui, mas eu posso separar. Aí você manda mensagem pra mim e eu... Aí eu vejo tudo que... Sabe, coisas assim. Tem que ser pra... Tem que ser pra... Você vai servir logo, né? Uhum. Porque agora no inverno coloca meia grossa mesmo, resfriada com o negócio fora, faz um. Olha esse aqui, ó. Olha ali, ó, coisa. Olha, gente. A casa da Josi vai ficar estilosa. Ó, Josi, ó. Viu, Josi? Tinha até um choque pra você. Lotei o carro. O carro tá lotado. Eu vou ali no orfanato primeiro. E aí em seguida eu vou lá no Salvation Army. E aí eu mostro um pouquinho pra vocês também lá. Mas eu vou lá no orfanato porque agora já é tarde. Ó, são 5h30. E eu acho que é horário de janta. Eu não sei. Vou ver se eles querem ficar com os livros, né? De repente eles não queiram ficar, né, também. Mas eu vou dar uma passadinha ali porque é aqui no meu condomínio. Ó. Começou a chover. Tá sol chovendo.
E o orfanato é aqui, ó, gente. Bem aqui no meu condomínio. É bem aqui, gente. Pertinho de casa. Vocês verem. Onde eu garimpo direto. Tô sempre garimpando aqui. Então, é horário de janta lá já. Eles jantam cedo, né? Vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês. Ó. Aqui tá escrito SOS. SOS Children's Village. Ó. Vila das Crianças. Vocês viram? Pra quem mora aqui na Flórida. Ó, quem mora aqui em Broward, não sabe onde deixar doações, tem um orfanato aqui, bem aqui, no meio da nossa cidade. E vou ver se eles querem ficar com os livros e os jogos, né? Ah, tem os brinquedos também de menino. Olha pra vocês verem. Ó, ali tem um escritório. Escritório, né? Vou mostrar pra vocês. E as casas, gente. Olha pra vocês verem. Casa igual a... Sim, casa normal, igual a da gente. E as famílias ficam com as crianças. Eles ficam com as crianças. Olha pra vocês verem. Eu acho que tem um número certo de crianças que eles podem pegar, né? Ó. Acho que agora é horário de janta. Então, eles recebem um valor do governo. O governo, ele paga para as famílias um valor. Ó, aqui tem até uns brinquedos aqui, ó. Tem uma quadra aqui de basquete. Olha para vocês verem. Ali tem um centro de recreação que eles fazem artesanato, né? Ali. Leo Foundation. Eu acho que eu vou ter que vir aqui. Community Center. Gente, eu não sei se vou conseguir gravar, mostrar pra vocês. Eu vou lhe perguntar, bater que tem umas pessoas ali em reunião. É tipo uma biblioteca. E eles estão fazendo tarefa com as crianças, estão ajudando. Então tem muitos americanos que são voluntárias, né? Professoras, elas fazem trabalho voluntário, elas vêm aqui, ajudam as crianças e depois elas vão para casa. E depois que as crianças terminam a tarefa, aí elas vão para casa delas. Que elas moram ali, ó. Eu mostrei para vocês, ó, as casas. E ó, os carros são tudo grande, ó. Para levar as crianças para a escola. E essas famílias não adotaram as crianças, não. Elas cuidam das crianças. Elas recebem um valor do governo para cuidar das crianças, né? Só que não adotaram, né? Algumas famílias adotam. Algumas chegam a adotar as crianças. E olha que lugar bonito. Ó, igual a minha rua. Ó, as casas igualzinha. Quem não sabe que aqui é um orfanato, nem imagina, né? Quem não conhece, não sabe que aqui é um orfanato. Eu deixei os jogos, os quebra-cabeças, os livros eu deixei lá e os brinquedos eu não consegui deixar, gente. Porque o escritório tá fechado. Então ela disse que não dava pra eu deixar os brinquedos lá naquele salão lá que estão fazendo tarefa. E as roupas, gente, eu vou deixar aqui na escola. Eu falei que eu ia levar no Salvation Army, o Salvation Army tá fechando, gente. Já tá tarde, então já, eles já fecharam. Eu vou deixar as roupas aqui nos latões da escola. Porque gente, as escolas ajudam os alunos. Eu deixo aqui nos latões, aí vem um caminhão aqui, uma companhia, acho que é uma OG, eles vêm, eles pegam e eles vendem, né? Aí parece que parte do lucro, uma parte do lucro eles dão pra escola. Então, a gente tá ajudando a escola, né? Então eu vou deixar ali as roupas todinhas ali.
Já é outro dia. Então, ontem fui dormir tarde. Dormi tarde, choveu durante a noite. Levantei hoje, era 5. Gente, era 5:30 da manhã, 5:30. Que a dona Ferry, ela acorda cedinho, gente. Às vezes 5 horas da manhã ela tá acordada, ela quer sair. Aí eu tiro ela, preparo a minha filha pra escola e o Steve leva, né, leva a Sofia. E aí eu vou fazer as coisas, gente. Eu vou terminar de gravar vídeo, recortar vídeo, editar. E aí eu vou tirar ela daqui, ela tá ali, né? Ela tá aqui. Vem aqui, ó, vem, vem. Ela tá com medo de pegar ela. Não é boba, né? Não é boba. Ah, eu te peguei, eu quero mostrar pra você. Pras meninas. Falei, oi, gente. Tô toda descabelada, já tomei mais uma vacina. Gente, ela tomou mais uma vacina. Já tomou de virose. Fala oi. Oi, pessoal. Tô toda descabelada. Tô toda descabelada. Tem que colocar uma chuquinha aqui. Eu coloco e ela tira. Gente, eu coloco e ela tira. Eu tenho medo de colocar na boca. Mas eu vou levar ela pra tosar, porque ela já tomou mais uma vacina. Acho que ela tomou a segunda dose da primeira. E ela tomou uma outra, que eu esqueci o nome. Então, é muito fofinho. O menino, aqui, a abóbora linda, princesa. Ai, eu vou tirar uma foto com ela. Gente, olha a abóbora. Eu vou tirar uma foto na abóbora. Você vai querer comer abóbora? Ou você vai comer cupcake? Gente, o próximo vídeo eu vou fazer receitinha de abóbora. Olha o tamanho da abóbora, gente. Olha que linda. Parece até de... Gente, parece de mentira. Olha como a Ray com a Fairy ficou bonita na abóbora. Tira uma foto sua com a abóbora. Então, próximo vídeo, ó. Receitinha de abóbora. Eu prometi aqui no canal. E é isso, minha gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vocês viram quanta coisa, né? Gente, quanta coisa que eu recuperei, que deu pra aproveitar. Que vai ajudar, né, tantas pessoas, né? Que vão ser beneficiadas, né? Com os achados. E é isso, minha gente. Ó, próximo vídeo, ó, vai ter receitinha de abóbora. Acho que eu vou fazer cupcake de abóbora. O ano passado eu fiz pão de abóbora. Não gostei muito, não, gente. Mas esse ano eu vou fazer cupcake. E aí eu mostro pra vocês, eu gravo tudo e mostro pra vocês. E olha que eu desejo a todos uma excelente semana, uma semana abençoada. E até o próximo vídeo. Fala tchau. Tchau, pessoal.